Graça e paz, meus irmãos. Hoje é 7 de maio de 2019. Hoje é terça-feira. E eu gostaria de deixar a palavra do Senhor com vocês, a qual se encontra em Romanos, na carta de Paulo aos Romanos, no capítulo 8, versículo 35, que diz assim: Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação ou a angústia? Ou a perseguição? Ou a fome ou a nudez? Ou o perigo ou a espada? Como está escrito, por amor de ti, somos entregues à morte todo dia. Somos reputados como ovelhas para o matadouro. Mas em todas essas coisas, somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Então o apóstolo Paulo, ele escrevendo essa carta para encorajar os crentes em Roma. Os irmãos ali em Roma, eles eram perseguidos, eles eram jogados às feras, eles iam para a fogueira ali, né? Eles iam ali para o jardim de Nero para servir de tochas. Outros irmãos perdiam a vida ali na arena, ali na boca dos leões. Então era muito sofrimento. E Paulo, ele escreve essa carta para encorajar os nossos irmãos ali da igreja de Roma. Isso também vale para nós, meus irmãos. Nesses últimos dias, a Igreja de Jesus, ela tem sido atacada, ela tem sido bombardeada de todas as formas, principalmente por heresias. Há muitas heresias hoje para combater a verdade. O inimigo tem levantado pessoas hoje para combater o verdadeiro evangelho, para combater o evangelho genuíno. Então Paulo, ele diz assim, ó: quem nos separará do amor de Cristo? Quem nos separará? Nada pode te separar, meu irmão, do amor de Cristo. Nada. Pode vir o que vier, o crente que estiver firme na rocha, ele não se abala com perseguições. Você precisa de estar firme na rocha, na pedra. Essa rocha é Cristo. Quem estiver edificado na rocha, não desaba. Pode vir a luta que vier. Mas o irmão estando firme na rocha, nada vai abalar a tua fé, meu irmão. Você precisa de edificar a sua casa na rocha. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação? Será que é a tribulação que você está passando? As lutas, os problemas do dia a dia, a falta de dinheiro, principalmente a falta de dinheiro. Hoje em dia ninguém tem dinheiro, a não ser os políticos, os milionários aí dessa terra que estão aí saqueando o país. Eles têm dinheiro. Agora ninguém mais tem dinheiro. Então não é a tribulação, não é a falta de dinheiro, não é a angústia, não é a perseguição, não é a fome, nada disso. Não é a nudez, a falta de vestimentas, ou o perigo ou a espada, nada disso. Nada disso pode te separar, meu irmão. Nada te separará do amor de Cristo, nada disso. O apóstolo Paulo diz assim, ó: se você tiver o que comer e o que vestir, esteja com isso contente, porque os que querem ser ricos desviam da fé. Nós estamos vivendo em uma época, meu irmão, que não dá mais tempo para ficar juntando tesouro aqui nessa terra. Nós estamos vivendo o derradeiro segundo da igreja na terra. Quem fez, fez. Quem não fez, não faz mais. Porque nós estamos vivendo numa crise terrível nesse país. Quem fez? Fez para o fogo queimar na grande tribulação. Você que está aí apegado com coisas materiais, que está aí apegado com a sua Hilux, com a sua fazenda, com dinheiro aí, que está aí humilhando as pessoas humildes só porque você tem dinheiro, fique sabendo que o que você ajuntou, o fogo da tribulação vai destruir. Então não adianta, nem a sua prata e nem o seu ouro poderá te livrar do grande e terrível dia do Senhor que está chegando. O grande e terrível dia do Senhor, ele está chegando e ele vai iniciar com o arrebatamento da igreja.
Aí vai vir a tribulação, o grande e terrível dia do Senhor. Então nada desse mundo pode nos apartar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte todo dia. Somos reputados como ovelhas para o matador. A igreja, a verdadeira igreja, ela é perseguida. Ela é afrontada. E Paulo fala sobre isso ao jovem Timóteo, que todos aqueles que quiserem viver em Cristo Jesus sofrerá perseguição. Mas o versículo 37, ele diz assim, ó: mas todas essas coisas nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Irmão, nós somos vencedores. Não importa o que você está passando aqui nessa terra, lembre-se de Jó. Lembre das provas que Jó passou e Jó venceu. Jó teve uma vida vitoriosa. Nossa vida aqui nessa terra é uma passagem. Nós estamos aqui como peregrinos em terra estrangeira. Não se apegue com isso aqui. Essa vida aqui é passageira. Nós vamos embora daqui. Estamos aqui apenas de passagem. A nossa missão aqui é pregar o evangelho a toda criatura. Esta é a missão da igreja. A igreja deveria de pregar o evangelho bíblico, o evangelho genuíno. Esta é a missão da igreja. Não é pregar essa balela de teologia da prosperidade. Não é nada disso. Jesus não prometeu vida boa para ninguém aqui. Pelo contrário, ele disse assim: no mundo tereis aflição, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Então essa teologia da prosperidade, isso é uma mentira. Essa teologia que está dizendo que as coisas vão melhorar, que esse país vai ser uma bênção, isso é mentira. Isso aí vai de contramão à palavra de Deus. Nós sabemos que não há melhora nesse mundo. A melhora é somente com a implantação do governo teocrático. Porque o governo humano, ele é sujo, ele é imundo, ele é corrupto. A política é satânica, meus irmãos. Então não se iluda com esse mundo. Se prepare a sua vida para o toque da última trombeta. Olha aqui Paulo dizendo aqui no versículo 38, aqui, ó, Romanos 8, 38. Porque estou certo que nem a morte, ainda que alguém te mate, meu irmão. Nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem a potestade, nem o presente, nem o porvir. Não há potestade, não há principado, não há demônio que pode te separar de Deus, que pode te separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Não é a altura, versículo 39, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus nosso Senhor. Nada pode abalar a nossa fé. Nós estamos vivendo em época que nós temos que ficar firme com Cristo. Fique firme, irmão. Seja constante na obra de Deus. Seja constante. Viva pela fé. Irmão, Jesus é maravilhoso. Ele não vai deixar você passar fome. Ele não deixa. Eu tenho exemplo disso. Eu estou vivendo aqui, nesse país aqui, nessa cidade aqui, meus irmãos, desde o ano 2012. Nós estamos em 19 já. Já tem 7 anos que eu estou vivendo aqui exclusivamente pela fé. E Deus tem cuidado de mim. E Ele vai cuidar de mim até o dia do arrebatamento. Então não se desespere. Creia somente em Deus. Se tu creres, verás a glória de Deus. Você que está passando por luta financeira, passando por problema, irmão, não desespere. Deus é contigo. Ele cuidará de ti. Assim como Ele cuida das aves do céu, dos pássaros, Ele cuida dos animais silvestres, Ele cuidará de nós. Amém? Que Deus abençoe a todos, que os irmãos tenham uma terça-feira abençoada na presença do Senhor. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Amém.